isso, cara? A Coca-Cola é a segunda palavra mais falada no mundo. Quer saber qual é a primeira? Fica comigo até o final. A estratégia da Coca-Cola é sempre associar e tornar a Coca-Cola presente em seus momentos de felicidade. Não é por acaso que o slogan da empresa Abra a Felicidade é mais sobre o estado de espírito do que sobre o produto em si. O fato é que cada vez mais beber seu refrigerante favorito ficou cada vez mais fácil e simples. Não precisa mais sair de casa, com a tecnologia hoje chega até sua porta. É muito interessante essa matéria, galera. Você quer saber agora qual é a primeira palavra mais falada no mundo? A palavra ok é a primeira palavra mais falada no mundo. O termo é usado praticamente por toda a população mundial. Muito interessante. Para qualquer tipo de situação, uma confirmação, uma afirmação, a maioria das situações pode ser dito ok. E é muito legal que é verdade isso. Toda hora, de vez em quando, eu fico ok. Pega o negócio, ok. Entendeu? Muito legal isso aí. Existem várias versões para a palavra ok. E uma delas foi como uma brincadeira que um jornal de Boston criou em 1839. Muito legal isso. O jornal de Boston criou o seguinte: tudo certo é que se propagou a ponto de ser reconhecida hoje em qualquer parte do mundo. Ok, tudo certo, ok. Então, galera, é muito legal esse vídeo, muito bacana essa matéria. Eu pesquisei e achei bacana demais. Que isso, cara?